Gente, começando mais um vídeo pra vocês aqui nesse sol quente. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal pra ajudar nós aí, dar força a gente. Gente, vocês lembram que eu fiz um vídeo aqui na entrada de Rio Largo mostrando pra vocês o campo? Eu disse pra vocês que é um lugar que sempre o pessoal tá jogando, né? É muito usado. Vou mostrar pra vocês sendo usado, viu? Aí tá tendo jogo, tá vendo? É um campo que é muito usado. Olha, gente, aqui é a entrada do posto, né? De gasolina. Esse posto aqui tem outro posto, né, antes lá dentro de Rio Largo, mas aqui é o de fora, né? É de frente para a pista, né? E é um posto assim que é muito usado, né? Creio que é muito mais usado do que o de lá de dentro, né? Porque é mais barato, é mais acessível, assim, é mais rápido. Mostrando aí pra vocês. Perguntar ao Fabrício qual é o nome desse posto. Qual é o nome, Fabrício, desse posto, hein? Tu sabe o nome? É? A gente não sabe não o nome. Eu quero mostrar pra vocês uma coisa aqui, viu? Quando a mãe do Fabrício era viva, assim, eu sei que esse terreno aqui era da família dele. Só que nunca ninguém usou, ninguém fez nada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Terreno aqui, gente, ó. Aquilo ali. Aí ninguém usa, ninguém faz nada, sabe? Uma vez o pai do Fabrício queria vir pra aqui e fazer uma casa de lona, gente. Ficar debaixo, rico que só. Mas tá aí, né? Ninguém luta não. O Fabrício nem pensa em lutar por aqui, mas... É um terreno, né? E esse terreno daqui é muito grande, é muito bom, né, gente? Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? O terreno aqui da pista é um terreno muito grande, muito bonito, muito... O Fabrício disse que é muito caro, né? O Fabrício já chegou a dizer que é 1 milhão esses terrenos. Com certeza não é 1 milhão, não, pelo amor de Deus. Mas é caro. Queria eu... Um terreno aqui, viu? Ó, esse mesmo, esse mesmo. Aí, ó. Aí lá pra frente, ó. Lá pra frente. Aí a gente faz a volta, né? Parece que é uma tonelinha pra frente. É, gente, o Fabrício tá falando onde ele morava, quando ele era criança. Fala aí, Fabrício. Morava aqui nesse sítio que aí na remostra. Só que não tem esse monte de casa aqui, não. Tem só... Tem uma casa lá, tem uma casa aqui do senhorzinho que tomava conta desse sítio. Só que ele morreu aqui na pista. Ele morreu, foi? Meu Deus, ele morreu atropelado, meu Deus. Morava aí, né? Ô Fabrício, tu passava muita necessidade, né, Fabrício? É complicado, porque meu pai viajava muito, passava 3 meses, 4 viajando. Olha, gente, era aqui, ó. Só que se transformou em... O pessoal derrubou, né? O sítiozinho se transformou em casa, né, Fabrício? Essa igreja já tinha. Oxe, como ela é modernazinha. Olha, gente, essa igreja tem muito tempo. Essa igreja católica aqui era do tempo do Fabrício pequeno. Que coisa interessante, gente. Bora. Olha, gente, aqui é um antigo motel, o Fabrício Delírio, tá fechado, o Fabrício vai explicar um pouquinho sobre eles. Vamos descer aqui para explicar.
funciona, minha gente? Explica aí, Fabrício. Tem um hotel aqui. Fala alto, Fabrício, que eu tô sem microfone. Aqui é onde ele... É... Aqui é um antigo motel, aqui na Batalha. É um antigo mesmo. Tá funcionando mais. Quando tu tava... Quando tu morava aqui, já tinha, era? Tá. Ah, meu Deus! Quando tu morava aqui, já tinha? Minha gente, como tem muito tempo. Eu pensava que tinha feito isso... Eu pensava que tinha feito num tempo quando eu tava por aqui. Mas pelo jeito faz muito tempo que não funciona aí. Vixe, gente, olha pra aí. Muito antigo, gente, olha. Muito antigo mesmo. O Fabrício disse quando ele era criança. Que coisa interessante, viu? Muito interessante. Vou mostrar ali um pouquinho ali dentro daquele buraco como é que é. Olha, gente. Vem cá, Fabrício, vem cá. Nossa, como é por dentro. O quê? Os povos entram pra pegar manga. O povo entra pra pegar manga aí? Ah, os pés de manga. Lá, pé. É mesmo, é mesmo. Pé de coco. E um cheirinho, minha gente, sabe a catinha que tá aqui de mijo. Dá não, não quero nem entrar, tô ficando com nojo. O povo tá usando de moto. O Fabrício agora ferrou a gente. O povo, ah, gente, tá fechado, mas o povo ainda tá usando de motel, ué. Meu Deus do céu. Menino do céu. Bicho, olha pelo Fabrício, minha gente. O bicho do Fabrício tá com problema na coluna, meu Deus do céu. Oi? Olha, gente, aqui é outro posto, né? Posto Mundaú. Não é um posto muito... Assim, ele não tem muito movimento não, que nem aquele, né, Fabrício? É que ele tem mais, né? Tem mais movimento. E... Tem um motel, gente, também, ó. Anda aí, Fabrício. Aqui tem outro motel aqui, ó. Esse aqui tá funcionando, ó. Aquele não tá funcionando assim com pessoas trabalhando, mas tá funcionando lá também. Pelo jeito, o pessoal quebrou a parede e tá fazendo lá o de motel. Olha, gente, que sítio lindo. É um casalzinho que mora aqui, eu já vi. Um senhorzinho, uma senhorzinha, uma senhorinha. Terreno aí pra vender, com certeza é pra vender. Eu creio que é pra vender. Ó, estão limpando ali ele, ó. Ó, propriedade particular. Acho que não tá não pra vender, né? Já compraram, ó. Minha gente, que coisa mais linda, gente. Quem deseja morar em um sítio? Eu sou a primeira. Aqui é uma fábrica, né, Fabrício? Da água mineral, ó. Água mineral natural. E leve. É leve. Aqui um posto. Eita. O cachorrinho quer pegar. Aqui só é terreno lá por dentro. Muito perto da azeitona, né, gente? Muita árvore. Aqui é o retorno do jeito. Retorno pra voltar pra Rio Lá. Quando o
também, ó. É, ali é o Antônio Lins. E aqui também, esse condomínio também se chama Antônio Lins. Fechado, ele é fechado, ele. Tem até um rapaz onde a gente mora que ele vende lá, mas ele mora aqui. Aí, ó. O nome é Antônio Lins, desse condomínio aí. Tem um ponto aqui na frente, ó. Gente, deixa eu contar uma história. Ô, Fabrício, tu dá uma parada pra contar uma história aqui desse lugar? Fica olhando aí, gente, essas árvores aí, ó. Olha aí, ó. Olha, gente, quando eu casei com o Fabrício, quando a gente se casou, gente, a gente não tinha nada não, sabe? Até hoje a gente ainda, né, a gente tá lutando pra ter, né, gente? Mas naquele tempo era muito mais. E foi no tempo de eleição, a gente pegou, foi votar. Aí quando a gente terminou de voltar, a gente foi todo feliz voltar. Quando voltou, só que não tinha comida em casa, só tinha somente uma farinha, pouco, né, ovo. E a gente parou aqui, em frente a esse sítio aqui, e aqui tinha tanta manga, gente, vocês não sabem como a gente ficou feliz. Minha gente, que felicidade a gente ficou. Por isso, quando eu passo por aqui, eu sempre lembro. A gente pegou, a gente encheu a roupa da gente. O Fabrício pegou a blusa dele assim, ó. Encheu a blusa de manga. Eu também botei assim na minha blusa também. E foi uma felicidade tão grande, né? Porque quem passa necessidade financeira sabe o quanto é bom, o quanto é valioso quando a gente ganha algo, né? Quando a gente ganha algo, e a gente naquele dia a gente sentiu que a gente ganhou de Jesus essa bênção, essa graça, aquelas mangas, muita manga, as mangas tudo durinho. Vou mostrar aqui pra vocês o sítiozinho, viu? Sempre quando eu passo eu olho e sempre eu agradeço a Deus. Foi aqui, gente, ó. Tá vendo ali? Aí tanta manga, gente, a gente pegou, encheu, levamos pra casa, fomos pra casa comer com farinha. E ficamos felizes, né? Porque quem passa necessidade financeira sabe o quanto fica triste quando não tem comida, né? Pronto, mostrei pra vocês a curiosidade da vida da gente. Gente, esse foi mais um vídeo aí pra vocês, né? Mostrando aqui a Mata do Rolo pra vocês. Mostrando aqui em cima, né? É, espero que vocês todos tenham gostado. E gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo.